tava junto aí com esse preço, né? Era muito ruim. Era muito ruim. Era muito ruim. Era muito ruim. E eu orava pra Deus contar ele, nem ele tinha mudado, quando ele me batia. Eu tinha certeza que Deus, que Deus ia mudar ele, que ele ia mudar, que ele ia tornar, a ficar ouvindo de novo, não ia fazer aquelas coisas. Às vezes ele saía no final de semana, sabe? Eles eram vários, saíam, eu dava graças a Deus. Ele saía quando a gente não tinha agenda de sábado. Dava assim umas 10 e meia, 11 horas, ele se arrumava, tomava banho, se arrumava, saía. Né? Então ele saía sozinho, eu achava muito bom. Sabe? Então chegava, eu entrava.